nesse vídeo você vai saber combinar mais a estampa de caveira, né? Então cola em mim. Mas amorzinho, aproveita agora, se inscreve no canal. Te amo. As estampas de caveira de repente viraram febre. Não se sabe realmente de onde surgiu essa tendência, mas é bem possível, né, que tenha surgido, né, no desfile do estilista Alexandre MC Queen, né? Tudo começou por lá, quando Kate, né, moça, apareceu na rua com um lenço de caveira feito por ele, né, enrolado no pescoço. Aí já viu, né? Kate Moss é um ícone de estilo para muitos. Logo começaram, né, a procurar esse lenço, que tão logo, freneticamente se acabou, né, nas vitrines. E foi uma grande tendência. Quem quiser, né, dar um ar mais roqueira, né, ao look, combine essa peça de caveirinha com uma bolsa, né, ou um sapato com tachinhas, né, ou então opte por várias pulseiras, né, prateadas ou douradas nos braços, fica lindo. Para não ficar assim, muito pesado, equilibre com peças claras, né, como o branco, o nude, né, ou o cinza. Também fica muito legal combinado com cores como vermelho, né, o amarelo e o verde. Pode parecer assim estranho, né, falar, mas essa estampa, né, dá um up nos modelitos, né, de maneira positiva realmente. As caveiras têm aparecido, né, nos cenários mais variados possíveis, né? Tem camisetas, saia, lenço, anel, sapatilha, slip, tem todos os tipos de roupas, acessórios e sapatos, super investindo, né, nessa tendência de caveira. Os lenços de tendência, né, também estão vindo com essa estampa de caveira. É uma preferência, né, das garotas, elas estão amando, né, esses lenços. As camisetas, que já são estilosas, né, por si só, aumentam ainda mais estilo com essa estampa, né? E essa junção, strand, que gera um resultado super positivo. Os anéis, né, são lindos, né, não tem como negar. Os brincos também, caveira, né, os colares não ficaram de fora, né? Essa tendência com essa estampa em caveira fica um charme. Então fica a dica. Eu também espero que você tenha gostado daqui.